Marcos, nós dizemos, a Deus sempre te acolhe com alegria, com a proteção do bom Jesus, a doce bênção, e também da nossa mãe, que tem Maria, com a proteção do bom Jesus, a doce bênção, e também da nossa mãe, que tem Maria. Bendito, bem-vindo, Dom Marcos, com seu lema de pastor. Bem-vindo, bem-vindo, apacenta as ovelhas do Senhor. Bem-vindo, bem-vindo. Vamos acolher o nosso bispo com a salva de palmas. Bem-vindo, Dom Marcos, a nossa diocese. Seja bem-vindo, senta-se em casa. A diocese de Jesus nos acolhe com alegria. Seja bem-vindo, Dom Marco, à nossa diocese. Vamos aplaudir o nosso bispo enquanto ele for passando aí na frente de vocês com a salva de palmas. Seja bem-vindo e vamos cantando com a mão lá em cima. Bem-vindo, bem-vindo. Obrigado pela manifestação de carinho, pelo calor humano, pela presença de cada um de vocês, por esse sorriso bonito, alegre, né? Desse tipo. Quero agradecer de todo o coração a presença de todos vocês que aqui estão. Ser padre, ser diácono, ser bispo é dom de Deus, não vem de nós, vem do Senhor. E o pastor sem o rebanho não é ninguém. Não é ninguém. Nem o rebanho sem o pastor, nem o pastor sem o rebanho. Nós somos todos rebanho. E o lema escolhido por Dom Marcos, apacenta as minhas ovelhas. Desde que recebi esse convite, esse chamado do Santo Padre, Papa Francisco, me veio ao coração esse lema. Eu sabia que aqui no sul do Piauí estão as ovelhas do Senhor. Ele é o bom pastor. Eu venho para colaborar, eu venho para estar à frente, mas são vocês as ovelhas do Senhor. E Ele é o bom pastor. E vamos caminhar juntos, né? Construir o reino de Deus aqui nesse pedaço de chão do Piauí. Tão bonito e tão querido. Estou feliz, conto com as orações de vocês e vamos juntos trabalhar, né? Para a glória de Deus, né? Para o reino de Deus. Muito obrigado pela tua presença, muito obrigado pelo teu calor, tá bom? Deus abençoe cada um de vocês, a casa, a família e todos nós que aqui estamos. Muito obrigado. Dom Marcos com seu lema de pastor. Proteção de Deus, Jesus, a você pensa. E também